Bom dia, estamos aqui com essa videoaula. Como transformar um microsystem em um som de carro. Isso daí é uma coisa inédita. Tem gente que não sabe fazer. Esse microsystem aqui, ele é 110 volts. Vou transformar ele para essa bateria aqui funcionar com ele com 12 volts. Ok? Vamos fazer a montagem todinho dele e já volto com a aula. Vamos lá, tirei a fonte alimentadora dele de voltagem de 110 e coloquei ele para 12 volts. Vamos ver ele funcionando. Bom, o mostrador dele tá funcionando. Ó. Tá aí, ó. Vou desligar o palmer dele, vai sumir. Ó. Ok, desliguei. Agora eu vou ligar os alto-falantes. Lá. Faltando a antena, só um momentinho. Antena bem aqui. Ok, galera? Tá aí.